Olá, seja bem-vindo. Nesse vídeo eu vou explicar para você como criar uma barra de progresso, aquela que passa embaixo do vídeo enquanto vai passando o vídeo. Uma barra de progresso no Filmora 10, tá? E é muito simples. Primeiro eu vou clicar aqui em importar mídia e vou adicionar o meu vídeo. Adicionei o vídeo, vou jogar na timeline. E aqui você escolhe se quer corresponder à mídia ou manter a definição do projeto. Eu vou manter a definição do projeto. Vou vir aqui agora na opção amostra de cor e vou selecionar qual é a cor que eu quero como a barra de fundo. Eu gosto dessa vermelha aqui, ó. Então eu vou adicionar ela. Vou subir o quadro para cá, tá? Arrasta aqui para aqui, ó. Tem que ficar o vídeo embaixo e a foto em cima, ó. Tá vendo? E eu vou arrastar essa foto até o final do vídeo. Feito isso, eu clico aqui na linha do tempo aqui, ó, na tela. Vai aparecer aqui esses pontinhos em volta. Eu abaixo esse pontinho aqui, ó, e faço aqui uma linha, tá vendo? Você pode ver que é uma linha de progresso que tem aqui. Primeira coisa agora que eu vou fazer é voltar a agulha para o início do projeto. Clicar de novo aqui na linha vermelha e arrastar até o começo aqui, ó. Vou clicar de novo aqui na barra aqui e vou aqui nessa opção, se tiver personalizar, se tiver pré-definido, você coloca personalizado, tá? E aqui eu vou adicionar um keyframe nessa parte aqui. Agora eu vou jogar a agulha para o final, do vídeo. Vou clicar aqui nesse ícone vermelho que tem bem aqui, que é a barra de progresso, e vou arrastar ela até o final do vídeo também. Tá bom, né? Aqui. Feito isso, eu vou clicar aqui em OK. Observe que ele criou um ponto aqui e um ponto aqui. Então eu vou voltar no início do vídeo e vou apertar o play e ele já vai rolar a minha barra de progresso. Olha que legal. Autum! Olá, tudo bem? Seja bem-vindo! Quais são os 10 melhores editores de vídeo de 2021? Veja só como é que ficou o meu vídeo. Veja que a barra de progresso ela tá passando, né? E enquanto eu tô falando no vídeo, a barra de progresso vai indo. E é desse jeito que você cria aí um efeito de barra de progresso. Qualquer dúvida, deixe nos comentários. Espero que tenha te ajudado. Curta o vídeo, se inscreva no canal, pois eu vou estar sempre postando dicas de edição de vídeo, tanto para celular como para computador. Então, é isso daí, valeu e até a próxima.